Fala galera, tudo beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Rafa Tech. E hoje nós inauguramos um quadro, né, o Rafa Games, um quadro que eu pretendo fazer teste de desempenho nos meus smartphones, e o teste de hoje vai ser com esse carinha aqui, ó, o Realme GT Master Edition, que conta com o processador da Qualcomm, o Snapdragon 778G. Um excelente processador de gama média e que vai te surpreender. Então, Roda a vinheta. Então, galera, como vocês podem ver, né? Eu já estou aqui com a tela inicial do meu smartphone. Eu vou entrar no espaço de jogos para poder a gente colocar aí o jogo de hoje, né? O jogo de hoje que a gente vai testar é o Call of Duty Mobile, mais conhecido como COD Mobile, né? Então vamos começar com um joguinho mais leve e aí a gente vai avançando o nível até chegar no jogo final, que é nada mais nada menos do que o Genshin Impact, né? Então vamos lá, vamos abrir aqui. Antes de mais nada, eu acho que seria interessante a gente usufruir dos recursos que o smartphone nos oferece, é, para essa proposta de jogar né de jogo de jogatina enfim Então eu acho que nada mais justo para fazer esse teste de desempenho do que ativar bem aqui na aba de notificações o modo GT galera isso mesmo olha a animaçãozinha que legal que faz ó o modo GT está ativado o desempenho do telefone melhorará significativamente Então vamos ver se com esse modo GT ativado o smartphone vai ter um bom desempenho nos jogos, né? Vamos lá. Aqui eu vou abrir o espaço de games, que é esse aqui, né? Pá. Então o nosso primeiro jogo vai ser esse aqui, ó, galera. Call of Duty, que é um jogo que muita galera gosta de jogar. Eu particularmente gosto bastante de jogar, inclusive. E vamos ver como é que ele vai sair, em quais gráficos que ele fica, né? E eu pretendo abrir o jogo do início, né? Sem acelerar o vídeo nem nada. Para vocês verem quanto tempo mais ou menos o smartphone demora até carregar o jogo, tá? Então eu acho que é interessante em um teste de desempenho a gente fazer isso também, né? E não colocar logos diretamente no jogo, mas sim a galera ver o quanto tempo que o jogo demora até ele carregar e você conseguir jogar ele, né? Então vamos lá, abrir o Call of Duty aqui, ó. Pá. Vou tirar o som porque não sei, né? Vai que dá algum direito autoral. Embora eu ache que no caso desse jogo aqui não vai dar, não. É só eu tirar o coisa da música e colocar só o do. Só o somzinho do jogo, né? Ó, tá carregando aqui. O vídeo não tá acelerado nem nada, tá, galera? É o 778G fazendo um excelente trabalho, ó. Já abriu praticamente, ó. Vou pegar as coisinhas aqui e vamos voltar para lá, ó. Pronto. Já iniciou o jogo. Vamos aqui ver os, o, os gráficos, galera. Áudios e gráficos. Ó. Então ele trabalha com essa qualidade aqui ó, muito alta qualidade gráfica, muito alta com taxa de quadros no máximo. Sim, galera, isso é muito legal. Um ponto negativo que eu considero da Realme, pelo menos da Realme UI 2.0, é que eu não vi nenhuma forma de deixar o FPS aqui nativo mostrando diretamente aqui o tempo todo em tempo real. Você até consegue EPA, quase que vai a vídeo cacetado aqui. É, você até consegue arrastar aqui né, e ver o FPS aqui. Deixa eu focar aí para vocês. Ó, você consegue ver o FPS ali ó 29 tal, a quantidade de GPU da CPU. mas infelizmente quando você vai jogar, sei lá quando você clica aqui, ele já some, ele não fica aqui em tempo real. Isso é um ponto que eu considero um tanto quanto negativo né? Mas enfim, Vamos então jogar, né? Que é o real objetivo do jogo. Galera, eu vou jogar no multijogador porque eu particularmente gosto mais desse modo, tá? Inclusive, esse é um dos motivos que me faz gostar mais do Code Mobile do que um Free Fire da vida, ou do que um PUBG. Justamente essa, esse modo, essa opção de modo que o, que o Code Mobile te possibilita, né? Que é o um modo multijogador. Eu acho bem melhor do que o modo Battle Royale, tá? Então, vamos aqui em multijogador. Vamos no contra todos, que eu acho mais divertido também colocar no contra todos, que é cada um por si, né? E vamos lá. Iniciar. Antes de iniciar, deixa eu só fazer o seguinte. Eu vou aqui no em áudio, né? E eu vou vou só tirar aqui o volume da música, zerar o volume da música, mas o volume de efeito sonoro, essas coisas todas eu vou deixar, tá? Só a questão da música ali que eu vou deixar. Vocês veem aqui, o volume da música está em zero. Porque para não dar flag nem nada do tipo, né? Vamos lá, vou aumentar aqui então. E vamos lá. Multijogador. Contra todos. Eu não sei se o microfone aqui do, do headset, né? Ele vai conseguir pegar o som para vocês, né? O áudio do jogo para vocês. Eu espero que sim. Mas o que importa mesmo é a jogatina em si, né? Então vamos lá. Bom, aqui é a pré-partida, né? A gente tem que esperar um pouquinho para começar. tá falando que vai esperar para mais um jogo. Ah, agora começou. Essa arena aqui do Fire Range. Então vamos lá, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. podem ver a média de FPS, ó, 60 FPS ali. Cinquenta e oito, sessenta, fica rodando nessa faixa, né? O chato aqui é, é muito ruim. Eh. É... Opa, calma aí, calma aí. Vai, opa, vem, não é? Aqui, aí, ih, caramba, ele me acertou. Bom, vocês podem ver aqui. É claro que isso aqui não é para mostrar que eu sou maravilhoso jogando, tá, galera? Muito pelo contrário. Eu não sou dos melhores jogando esse jogo não. Mas mas é só para mostrar para vocês, né, quer dizer, tava com gráficos no máximo, ali qualidade gráfica muito alta e com taxa de quadros no máximo, e tá aqui mantendo uma fluidez muito boa, sem engasgo, sem lag, sem travamento. Então assim, se você tiver medo de pegar algum smartphone com processador intermediário, Eita! E, e. Que isso? Eu, hein? Mas enfim, galera, é, se vocês estiverem com medo né, de pegar algum smartphone intermediário, com medo de que ele não vai tancar os principais títulos da Play Store, etc., é, ele vai tancar, tá? Pelo menos o 778G presente aqui no Realme GT Master Edition, ele vai tancar tranquilamente qualquer jogo que você tiver aí querendo jogar na Play Store. É claro, né, que dependendo do jogo, você não vai rodar na máxima qualidade possível. Mas boa parte dos jogos você consegue rodar uma boa qualidade sim. E é claro também que ele não vai ter um desempenho melhor do que o da linha 800, né? Mas considerando que ele é um processador da linha 700, ou seja, feito para ser um smartphone intermediário, né? Eu acho que é um processador relativamente bacana, cara. É um processador que tá tá mandando muito bem, né? Eu acho que tá assim tá com um desempenho bem legal assim pelo menos aqui no código mobile não tá dando engasgo não tá dando travamento eu tô tentando mostrar para vocês aqui galera o melhor possível que eu consigo ver aqui tá o jogo só tem suporte a 60 fps então eu tô gravando aqui o vídeo a 60 fps para vocês conseguirem ver justamente essa fluidez né? Esse fps máximo que se eu pegasse 30 fps Se eu jogasse em 30 fps, talvez não ficasse com uma, uma fluidez tão boa, né, no, no vídeo, né, não aparecesse a fluidez tão boa no vídeo. Mas enfim. Bom, o celular assim tá fluido, ele não tá esquentando. Eu só percebi esse jogo assim, só um spoilerzinho para vocês, né? Eu já testei vários dos títulos que eu vou lançar aqui no canal, já testei no aparelho assim em offline né, e tal. Eu adianto para vocês que o único título que ele realmente esquentou bastante foi justamente o código Mobile já outros títulos como esse aqui ou outros títulos mesmo né é tipo é, Asphalt 9, Gear.Club, que é um outro jogo de corrida que eu gosto de jogar também tal ele não esquentou fora do normal não ele esquentou tipo assim, só deu uma leve aquecidinha, mas não era aquele negócio que meu Deus, o smartphone tá pelando de quente, não isso aí só aconteceu no Genshin mesmo e mais nada o smartphone é super de boa de jogar, não é aquele tipo de processador problemático que fica dando thermal throttling o tempo inteiro quando esquenta. Então assim é um processador muito acertado para os seus jogos, né? Você vai gostar bastante, vai gostar bastante de jogar nesse smartphone aqui. Bom galera, é... eu vou jogar só essa partidinha porque eu acho que essa partidinha já já é mais que suficiente. Acho que não precisa de mais de uma partida para poder demonstrar o poder de fogo, né? Do poder bruto do smartphone. Vocês já conseguem ver aqui que o smartphone tem um poder de processamento muito bruto, né? Muito bom mesmo. Você vê que até agora aqui, em todo esse momento que eu joguei o, o jogo, ele não apresentou nenhum engasgo, nenhum travamento. Eu tô assim, realmente impressionado com, com a fluidez desse aparelho. Muito bom mesmo. E é claro, né, galera? Eu não preciso nem dizer. Assim como ele é muito fluido nos no, no, no jogos e tal, né, Com uma, pegando um FPS legal, mantendo uma boa estabilidade, também não preciso nem dizer que para o uso do dia a dia, né, para o WhatsApp, Facebook, Instagram, esse aparelho aqui vai ser um monstro, né? Você vai adorar a experiência, né? Não fica dando lag na interface nem nada do tipo. é Realmente um aparelho muito bom. Estou gostando bastante. Então aqui, né, <laughs> não peguei o primeiro lugar, mas fiquei em segundo lugar, acho que tá de bom tamanho. Então é isso, né, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like aí se vocês gostaram, se inscrevam no canal. Futuramente eu pretendo trazer outros conteúdos também, talvez na quarta-feira que vem, né, na semana que vem. Eu já trago um outro jogo, um outro teste de desempenho. E futuramente eu vou trazer também um teste, assim, com, com dicas e truques aqui da... da Realme UI, né. O que que eu gostei e tal... Também vou trazer vídeo de pontos positivos e negativos. Só que esses vídeos vão demorar um pouquinho mais, porque eu ainda preciso explorar um pouco mais os recursos da interface né, do aparelho, para poder trazer um vídeo bem completinho em questão de dicas e truques da Realme UI. Né? Bom, então é isso. né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like se vocês gostaram, ative o sininho para sempre ficar por dentro dos novos vídeos e se inscreva no canal se você já não for inscrito. né? Então é isso. Até semana que vem com o um próximo vídeo e valeu!